Muita gente me pergunta, Nelson, o que que você faz? Como é que você faz seu estudo? Como é que você organiza seu horário de estudo? Eu acho que isso varia muito de pessoa para pessoa. Tem pessoas que têm mais tempo disponível para estudar, tem outras pessoas que têm menos tempo disponível para estudar. Mas independente de quanto tempo você tem disponível para estudar, eu acho importante focar em pelo menos seis itens que são primordiais, que eu considero os mais importantes. O primeiro deles é o conhecimento do braço. Segundo, técnica. Terceiro, harmonia. Quarto, improvisação. O quinto, leitura. E sexto, repertório. Então, são seis coisas que a gente tem que estar sempre estudando no instrumento. Eu vou falar de forma geral e rápida sobre cada um desses itens para que você tenha uma noção do que tem para estudar, do que são as prioridades no estudo. Mas nos próximos vídeos a gente vai ter detalhado cada um desses assuntos de forma mais específica. O conhecimento do braço envolve, obviamente, saber as notas no braço, conhecer o braço do instrumento e também envolve o mapeamento do braço em termos de escalas, arpejos e acordes. Saber na parte de escalas é você conhecer a escala maior, a escala menor natural, harmônica e melódica. Essas são as escalas chamadas escalas diatônicas. Além delas, as escalas simétricas, que diminuta tons inteiros, os modos gregos, que são os modos que têm a escala maior e a escala menor, e o dórico, e o frígio, lídio, etc. Os modos gerados pela escala menor harmônica e os modos gerados pela escala menor melódica, além das escalas pentatônicas e as escalas de blues. Dando uma dica assim rápida de como eu trabalho isso, eu prefiro pensar nas escalas em números. Ou seja, pensar em graus ao invés de pensar em notas. Quando você faz uma escala, vamos supor uma escala maior, ao invés de eu pensar Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, eu penso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, representando 7 graus da escala. Com isso, eu tenho duas coisas. Eu tenho o som da escala e o grau, a função da nota, ao mesmo tempo. Então, quando eu toco uma nota e ela é 1, eu sei que esse 1 é a minha tônica, 2 é a minha segunda, 3 é a minha terça, 4 é a minha quarta e assim por diante. Então, se eu faço uma escala maior e eu desejo fazer uma escala menor, a diferença entre uma escala maior e uma escala menor está na terça, na sexta e na sétima, que descem meio tom naquele grau. Ou seja, ao invés de ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, passa a ser 1, 2, bemol 3, 4, 5, bemol 6, bemol 7. Então, 1, 2, bemol 3, 4, 5, bemol 6, bemol 7, 1, tá? E assim por diante. Então, assim eu penso nas minhas escalas, em todas elas. Os arpejos é você tocar as escalas em terças, fundamental, terça, quinta e sétima. É como se você tocasse os acordes melodicamente. Então, 1, 3, 5, 7 para um acorde maior, 1, bemol 3, 5, bemol 7 para um acorde menor, e assim por diante. E os acordes é exatamente também eu pensar em números. Então, quando eu tenho um acorde de Dó maior aqui, eu sei que eu tenho 1, 5, 7, e aqui eu tenho 3, porque se você for contar na escala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. E não importa em que oitava você está tocando as notas básicas do acorde, que elas sempre vão ter a mesma função. Então isso é fundamental, quinta, sétima e terça. E eu penso assim para montar todos os meus acordes, todas as inversões, colocar as notas de tensão, etc. Na parte de técnica, existem basicamente três correntes. A corrente dos músicos que usam a palheta alternadamente, a corrente dos músicos que usam a palheta em sweep, que quer dizer a palhetada varrida, uma palhetada para várias cordas, e a corrente dos músicos que usa os ligados, que é basicamente tocar com a mão esquerda. Eu, quando toco, eu misturo todas essas três formas. Então, se eu faço uma ideia qualquer, nota que eu usei ligados, aqui eu usei palhetada alternada, ligado de novo, e aqui o sweep, que é uma palhetada só para várias cordas. Então,
uma dessas técnicas eu vou estar discutindo de forma específica nos próximos vídeos. O estudo de harmonia é um estudo de você entender a função dos acordes, que acorde substitui qual acorde, como é que você pode reharmonizar uma música. Isso é outro estudo super importante. Improvisação é o estudo do desenvolvimento dos motivos, entender o interrelacionamento que existe entre acordes e escalas, e também aprender a desenvolver um solo como um todo. Note que você pode saber todas as escalas, saber todos os acordes, e, no entanto, não saber a harmonia e nem saber improvisar. Saber harmonizar e saber improvisar é saber como usar esses acordes, saber como usar essas escalas, como tirar delas, como fazer música com eles. O estudo da leitura, que é o nosso próximo tópico, é um estudo também que deve ser feito de forma diária e que pode tomar 5 a 10 minutos do seu dia, se você tem pouco tempo disponível. Só estudando diariamente que você vai desenvolver a fluência na leitura. Tem várias dicas, eu vou passar essas dicas nas aulas, mas é importante saber, é importante estudar a leitura. O sexto tópico, que é o tópico do repertório, eu acho que é o tópico que, infelizmente, acaba sendo um pouco abandonado pela maior parte das pessoas. Muitos alunos me procuram e, sabendo tocar todas as escalas, várias frases, sabendo vários acordes e tal, e quando eu falo assim, vamos tocar uma música, né? Qual música você sabe de cor? Normalmente, eles não sabem nenhuma, ou às vezes uma. Precisam de uma parte, ou precisam de alguma coisa. Então, o teu repertório vai ser feito daquelas músicas que você sabe tocar em várias tonalidades diferentes, se preciso, que você sabe tocar a melodia pura, que você sabe tocar a harmonia, que você conhece a harmonia, que você já fez alguns estudos para reharmonizar aquela melodia, é aquela que você consegue tocar a melodia e a harmonia ao mesmo tempo, que a gente chama de chord melody. Então, isso é saber uma música, isso é fazer repertório. E isso é uma coisa que se faz empilhando, igual você junta tijolos para fazer uma parede, né? Você aprende uma música, depois você aprende a segunda, depois a terceira, a quarta, e você vai ver que a quinta já vai ser mais fácil de aprender do que a primeira e assim por diante. Até você ter um repertório que você possa, a partir dele, se expressar com os teus acordes, com as tuas escalas, com os teus improvisos, né, com a tua música, com a tua forma de tocar. Então é isso, independente do estilo que você toca, esses seis itens são os que eu considero os mais importantes para o estudo. Eu vou te deixar uma última dica. Separa nesses itens aqueles que são mais mecânicos, estudos mecânicos, e aqueles que são estudos mais criativos. Os estudos mecânicos, que é a leitura, as escalas, os arpejos, técnica, isso você pode trabalhar com um timer, fazendo estudos de 3 a 5 minutos para cada estudo. Então, por exemplo, você vai estudar 3 minutos de escalas, ou 3 minutos de arpejos, ou estudar 5 minutos de leitura. Tá bom. Os outros, os criativos, quando você trabalha harmonia, improvisação, repertório, isso vai demandar mais tempo. Então, você vai precisar de estar com o instrumento e estar com o seu tempo mais folgado para isso. Então, se você tem uma hora para estudar, pega 20 minutos para estudos mecânicos e os outros 40 para estudos criativos. Se você tem mais tempo, vai fazendo mais ou menos esse balanço entre os estudos que são mecânicos e os outros que são criativos. Espero que essa dica sirva bastante e nunca se esqueça, use um timer e um metrônomo. Isso vai te ajudar bastante. Até a próxima.